bom dia a todos do canal. Fazer um vídeo agora aqui, mostrar para vocês aqui, ó. Vamos hoje fazer um arroz. Vamos fazer um arroz. Deixa eu ver aqui a luz aqui, tá contra a luz. Deixa eu ver. Ah, opa, aqui tá melhor. Fazer um vídeo aqui, a gente fazendo um arroz, tá certo? Eu tô cortando a cebola aqui, ó. Cebola eu já cortei aqui. Fazer, ó, botar alho. Eu boto alho com casca e tudo, tá? Depois, quando cozinha, ele solta. Eu boto alho assim. Eu gosto, não gosto de tirar a casca. Boto cebola. A cebola. Um pouquinho de óleo. Certo? De óleo aqui, ó. Aqui, ó, alho e cebola, certo? Um temperinho que é para dar um gostinho, tá? Eu gosto de fazer o arroz branco. O arroz branco, tem gente que gosta temperado, né? Gosta de botar o colorau. Olha como tá, ó. Como tá ficando. Ficando fritinho, ó. Certo? Aí aqui, ó, aqui eu já posso botar o arroz. Pega a medida ali, ó, bota o tanto que tu. Aí, ó, botei o arroz aqui, ó. Aqui, ó. Ó. É só mexer aqui, ó. Tá vendo? Verdura, o alho e a cebola fritaram bastante, certo? E aqui, ó. E aí é só mexer. Mexer, mexer. Se você quiser que seja mais rápido, tu já bota uma vasilha pra ir fervendo. Se tu quiser que ele vá faça mais rápido, aí tu bota uma vasilha pra ir fervendo. Pega a água aqui, ó, e bota aqui, ó, pra ele fervendo. Aí ele cozinha, ele fica mais rápido. Rápido fica pronto, certo? Muito rápido, muito fácil de fazer o arroz. Esse aqui é o arroz frito, né? Se quiser o arroz cozido é só botar a água no fogo e bota o arroz dentro. Quando vai mexendo ele um pouquinho, depois tu tira ele e vê se tá bom e só escorre a água. Pronto. Esse é rápido. Esse aqui fritinho, porque ele fica seco, fica soltinho. Vocês vão ver daqui a pouco quando estiver pronto. Certo? Quase no jeito de colocar a água já. Deixa ele fritar bem, deixa ele fritar bem. Frita ele bem, depois de frito, bota a água aí, tá certo? Não tô aparecendo muito aqui não, mas acho que dá pra ouvir, né? O problema é o áudio, tá? Lá no
um fogão de camping, eu vou fazer um carreteiro, um arroz carreteiro. Aqui, ó. Aí tu joga água, ó. Olha só. Ó. Joga água até cobrir. Cobrir um pouquinho. Deixa cobrir um pouquinho, ó. Olha onde tá, ó. Dá pra ver aí? Aí, ó. Ó. Aí tu mexe um pouquinho. Depois coloca a tampa. Depois de colocar a tampa aí, tu deixa aí cozinhando que ele vai secar. Quando tiver bem sequinho, tu mete a colher aqui, vê que tá seco. E aí, pronto para o consumo. Então, gente, aqui, ó, aqui já tá. Olha como tá, ó. Vire aqui, ó. Mete a colher aqui, ó, no fundo, ó. Ó como é que tá, ó. Dá pra ver lá no fundo, ó. Tá sequinho, ó. Sequinho. E o arroz, ó, tá seco, ó. Certo? O arroz tá seco, ó. Pronto. Você pega um garfo, dá uma mexida, que é pra ele soltar mais, ó. Ó. Tá vendo? Pronto. O arroz está pronto. Prontinho, ó. Prontinho aqui, ó. Certo? Prontinho, ó. Aqui, ó. Desliga o fogo. Bota a tampa. E deixa aqui um pouquinho. Pronto. Finalizou. Certo? Certo, gente? Esse é o arroz. Fácil, fácil, fácil. Top de linha. Beleza? Tamo junto. Agora eu vou fazer uma carne pra mostrar. Esse arroz aqui, o que eu tô falando, é que a gente faz no camping, que é rápido, que é arroz rápido, tá certo? Só que tem arroz mais rápido, tem gente que faz arroz na panela de pressão muito rápido. Eu vou fazer qualquer dia desse aí, tá bom? Agora eu vou fazer a carne, vamos lá pra carne. Fazer um vídeo aqui, ó, pra mostrar, fazendo uma carne guisada, tá certo? Eu fiz um vídeo agora fazendo o arroz, e agora eu vou fazer a carne guisada. Aqui é o seguinte, ó, se corta a carne, tamanho pequeno, né? Pimenta do reino. Colorau, para nós aqui é colorau, não sei para vocês, eu não sei de onde vocês estão falando, mas bota aí nos comentários aí de onde que vocês estão assistindo esse vídeo, que cada um tem um jeito de fazer, né? Eu tô fazendo aqui uma carne guisada, tá certo? Com cebola. E também com calabresa. Ó, tu tempera, tu bota, né? Eu não boto alho aqui, eu boto alho na panela e frito. Coloca também, ó, calabresa, tá? Essa calabresa dá um gosto maravilhoso. Tira essa pelezinha, né? Porque tem gente que não gosta, né? Eu não tiro não, não sou acostumado a tirar não. Ó, facinho de tirar, rapidinho. É porque minha esposa gosta. Ela tira todinho. Eu não gosto muito de tirar não, gosto de comer assim mesmo. O alho, tu espreme o alho aqui, ó. Aqui, ó. Gosto, tá? Quantas cabeças de alho vocês quiserem. Eu não gosto muito de alho.
Mas eu estou fazendo aqui para mostrar para vocês. E porque o pessoal aqui em casa gosta muito de alho. Então, estou botando aqui só três cabecinhas. Grande, né? Aí, ó. Tá vendo? Bota a carne. Olha bem no fundo. Certo? Aí tu vem com a calabresa. Bota a calabresa. Aqui. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Eu tô fazendo isso é porque quando a gente tá no acampamento, a gente faz assim. Tá? Que é comida rápida. E daqui a gente leva pro fogo. Já eu levo pro fogo, tá bom? Um pouquinho de óleo, só um pouquinho. E tu deixa ela fritar um pouquinho. Depois que ela fritar um pouco, e aí tu vem, tampa, deixa a pressão. Aí é o seguinte, quem quer botar água, coloca. Quem não quiser, não coloca água. Deixa do jeito que tá aqui. Fecha, tampa a panela de pressão e deixa cozinhar ali por 5 minutos. 5, 8 minutos ali. Vou deixar pegar pressão ali por 5 minutos, depois que pegar pressão. Já vou tirar a pressão aqui, ó. Pedi pro câmera filmar aqui dentro, aqui, ó. Olha isso, gente. Olha essa belezura. Olha. Olha só, olha. Olha a carne como tá, ó. Olha. E o cheiro, vocês não imaginam o cheiro que tá isso aqui. Olha isso, olha isso. Olha. Olha, carne macia, ó. Olha só. Vocês estão sentindo o cheiro aí? Então não? Vamos que vamos. Olha isso, gente. Olha isso. Que maravilha. 5 minutos. Na pressão, 5 minutos. Pronto. É isso. Então, gente, eu fiz ali o arroz, a carne. E agora a gente vai almoçar. E olha aqui, ó. Que é isso aqui, ó. Sabe o que é isso aqui, ó? Farinha de mandioca. Aí pra vocês, eu não sei se, da onde vocês vão ver esse vídeo aqui, mas pra região norte aqui, a gente usa muito isso aqui. A gente come bastante isso aqui, ó. Farinha de mandioca. Ela é um pouquinho baguda, assim, ó. Mas a gente gosta. Olha aí, ó. Dá pra ver no vídeo aí? Ó. Uma delícia saborosa. Isso aqui com açaí, então, é muito bom, entendeu? Olha um suquinho aqui também, ó. Muito bom, muito bom. Então a gente vai almoçar, vou mostrar pra vocês a carne agora. Aí, ó, a carne, o arroz, e agora nós vamos... Olha aqui, gente. Olha essa maravilha, ó. Esse arroz aqui, ó. Olha só. Olha isso, maravilhoso. E a carne? Olha a carne que eu mostrei pra vocês, ó. Olha só, tá vendo? Olha aqui, uma delícia. E aqui, ó, que eu falei, ó. Certo? Deixa eu provar aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou dizer, né, que mostrar mesmo e vocês não vão. Olha aqui, ó. Olha só. Olha, macia, macia, tá? Olha aqui, ó. Maravilhoso, maravilhoso. Não é porque eu fiz não, tá? Ficou muito bom. Então é isso, gente. Isso aqui foi... Eu fiz aí o vídeo pra mostrar pra vocês aqui do... arroz e a carne, tá certo? Muito obrigado aí, valeu. Curte lá, compartilhe com seus amigos, tá certo? E se inscreva no canal. Valeu, gente, tamo junto, é nóis.